Aí vem pancada ou jogada ensaiada. Atenção, passou direto pela bola. Bola rolada por dentro. O Selbach bateu pro gol! Gol do Atlântico! Alan abre a lata do Corinthians aqui no Parque São Jorge. Jogada ensaiada com capricho pelo time gaúcho. O Atlântico Erechim largou o Nenê na cara do gol. Vai lá. Matheus de novo pro gol! Do Corinthians! Matheus, merecido! Acha um empate pro timão no Parque São Jorge. Um chute rasteiro de bico de pé esquerdo. Careca não esperava. Tá perigosa pro Corinthians mais uma vez. Posicionado Douglas pra batida. Alex mais centralizado. Douglas passa pela bola. Vander Carioca vai rolar pra trás. Olha o Antoniazzi. O timão vira a mesa no Parque São Jorge. Antoniazzi de fora da área, de canhota, no canto do Careca.